Vamos lá, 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 vamos lá
Não, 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 do encontro que nós tivemos, eu fui tentar explicar para uma pessoa antes eu tivesse ficado quieto, viu? Porque quase que eu apanhei pelo telefone, viu? Então, é todo o trabalho. Enquanto eu quero distância de todo mundo, daquela família. Pede, por favor, para a Verônica vir até aqui. Sim, senhora. A gente também pode saber? Ô, Fabiana, que é isso?